Ciência Fratelense.
Banda Filarmónica Renascença. Thank you.
Thank you.
O hino da restauração pelo grupo coral dos mineiros de Aljustrel. O dia da redenção em que valentes guerreiros nos deram livradação. A fé nos campos da Orique, coragem deu e valor aos famosos de 40 que lutaram com a dor. Para a frente, para a frente, repetir saberemos as proezas portuguesas. Avante, avante, é a voz que soará triunfal. Vai avante, mocidade.